Pô, é o seguinte, ó. Já estamos a caminho de São João de Meriti. Falaram que o bicho lá tá pegando. O reforço já tá chegando, hein? E é o seguinte, hein? Vai acabar a bagunça agora, hein? Mandaram fechar tudo. Vai fechar nada não, hein? E outra coisa, o Guanabara não. Pô. A minha sogra vai 3 vezes ao dia ao Guanabara. Eu acho isso inadmissível. Eu tô me deslocando aqui de Duque de Caxias, tá? Saindo do meu raiz. E eu tô indo aí, São João de Meriti. Falando Guanabara, eu fiquei bolado. Eu não, é... não, Guanabara não fecha não. Oh, pô, tá maluco? Eu tô cheio de coisa pra lavar. Minha farda tá suja, minha sogra tem que comprar sabão. E eu não aceito isso. Guanabara não. Tá maluco, pô? Eu tô chegando de rodão, hein? Guardão,